falo. Tamo com vídeo. Eu tô na minha mesa. Eu fiz vários trabalhos aqui. Tô aprendendo o corpo humano já. Olha os meus trabalhos que eu fiz. Tudo isso sou eu que fiz. Eu tenho um canal pessoal. Saindo também. Eu botei várias coisas aqui. Minha e do canal dele. O nome dele é. O nome do canal dele é Mundo da Imaginação, Rafael. Não é Mundo da Imaginação. Mundo da Imaginação é eu, né? Na verdade nem é mais. Ah, não é mais o nome do meu canal esse. Mas. Agora o nome do meu canal é Rafael Vinícius Crook. Eu mexi. E até a tela tá diferente. Tá, o nome do canal dele é Mundo do Saim, pessoal. Vocês têm que ver, é bem show. Hein? Vai lá. Eu tô vendo esse barulho aqui esquisito. Fecha a porta. Pessoal, já fechei a porta aqui. Eu tenho uma coisa que quando eu fico piscando o dia inteiro, pessoal. Tá, mas enfim. Esse lugar, meu quarto, tá tudo bagunçado das coisas aqui. Mas enfim, também tá. E hoje eu vou mostrar meus brinquedos pra vocês. Né, pessoal? Todo mundo sempre vê meus vídeos e tem vários. Tem de trollar. Ó, aqui, ó, ó, ó. Um dia eu já levei esse pra minha escola. Lá, eu e o Simon ficam fazendo. Na verdade, não fazendo, não. Não fazemos, não. Tá. Tá. Mas a gente brinca, a gente faz piadas. Várias coisas que a gente faz lá na escola. E tem vários troféus, se vocês querem verem. Olha que troféu mais lindo. Olha quantos troféus mais lindos. Ó, tem esse daqui quadrado. Oh, esse daqui, ó. Esse combina muito com o Minecraft. É quadrado. Esse também é quadrado. Ó. Esse não foi eu que fiz, foi o meu Dindo. Opa, ouvi um barulho. Esse é do meu Dindo. E eu aprendi a fazer máscaras. Sabe como? Porque... Deixa eu arrumar aqui a tela pra vocês verem mais coisas. Aqui. Acho que eu posso botar. Pera. Você não pode ver. Aqui. Aprendi fazendo máscaras. Eu fico olhando no meu olho quando eu fico olhando pra vocês assim, ó. Olhando pro meu olho assim, ó. Bota chapéu. Agora que eu percebi que tá virado. Bim, salabim. Eu não fiz máscara. Mas eu tô aprendendo uns pouquinhos. Eu tô aprendendo o corpo humano. Eu tô perdendo o corpo humano. Oh, sabia que esse macaco, eu chamei ele de Rafa. É que nem meu nome, Rafael. Mas o nome dele é só Rafa, não é Rafael, não. Não tem o E e o L. Né? Oh, será que dá pra botar ele andando de bicicleta? Pera. Fica muito legal. Aqui, ó. Então, você não consegue ver ele. Eu vou botar pra vocês verem. Vou botar ele pra passear na bicicleta.
Nossa, pessoal, a minha mãe vai me matar. Sabe por quê? Ó, ele morreu. Mas não é por isso. Sabe por quê? Porque eu sempre ando de bicicleta. Sempre, sempre, sempre. Olha o que eu fico deixando no chão. Olha o que eu fico deixando no chão. Tu sabe isso? Isso dá pra tirar, mas... é preto. Demora, às vezes, pra tirar. Eu sei disso, porque eu vi ela, a minha mãe. Pessoas, vocês gostam de Minecraft? Eu tenho uma surpresa pra vocês. Pera. Aqui também tem. Já gravei um vídeo desse, pessoal. Aqui, ó. Olha aqui. Vocês lembram de mim? Eu me lembro que eu sou o Alan Gore. Eu não me lembro o nome dele mesmo. É o Alan Gore, sim. Cadê o Creeper? Creeper? Não, o Ender tá na caixinha. Olha aqui. É assim que eu faço na escola. Aprendi 1000 anos. Isso. E a minha professora... olha aqui. Eu tô perdendo o corpo humano, tá bom? Corpo humano. Ó. Esse desenho, eu falei, pera. Vou dar uma demonstração pra vocês. Pessoal, vocês acham que isso tá igual? Vejam aí. Vocês acham? Eu acho mais ou menos assim, né? Que? Corpo humano? Fico fazendo. Sabe como que eu fiz a tela do meu? Assim. O Minions. Minions. O Minions. Cagou no escala. Viu? É isso aqui. Fechou. Alô, quem sou eu? Não sei mais. Daí ferrou. Aqui. Esse... ai! Agora eu não posso mais tirar esse chapéu. Esse chapéu é uma porcaria. Tá, aqui, ó. Pena que meus outros bonecos não estão aqui, pessoal. Tá bom? Ó. Eles não estão aqui. Eles estão aqui, ó. Os outros. Ó, já vou mostrar pra vocês. Só espero arrumar aqui. Tô gravando meu tablet. Tem um celular novo já. Depois eu vou mostrar pra vocês. A igreja católica. Lembra, pessoal, que dava pra botar tudo errado? E olha aqui. Como sempre, eu perdi as minhas coisas. Daí. Cheiro esquisito. Essa aí tá com um cheiro esquisito. Eu não sei o que é, mas... vou desmontar daqui, ó, pra vocês verem. O cheiro tá ruim aqui. Eu vou ler esse livro. Ó, corpo humano. Humano. Pera. Deixa eu vou levar isso pra escola, pessoal. Ó. Que a minha professora falou pra levar isso pra escola. Eu já tô aqui. Eu já tava aqui, então eu tô... ai, tá de ponta que... pessoal! Isso tá de ponta... não, não tá de ponta cabeça. Eu achei que tava... nossa, pessoal, sou muito burro. Sou burro. Pera, isso aqui não é. Tá. Tô perdido. Eu tava... onde que faço? Eu não lembro. Tava nessa aqui, ó. Eu tava no... do... pera. Não quer centros. É, pera. Eu sempre me perco nos números. Assim, ó. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Eu não tô fazendo pra vocês aprender, mas eu tô fazendo só porque aqui eu não sei.
22, 22. Olha. 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 32. Meu Deus. Ah, eu não vou fazer isso. Tô no 4. Tô no 4 aqui, ó. Como vocês podem ver, hein? Para. 4. Aqui, ó, 4. Eu fico lendo tudo isso. Porque eu quero aprender, eu vou ler. Não. Os, tá aqui escrito, os ossos são tecidos. Que é isso? Não sei nem o que é isso, eu vou embora. Tchau. Tchau, pessoal. Tchau, tchau, tchau. Capaz, vou voltar. Que desempenha. Que é isso? Eu não tenho mais nada. Várias funções da. Quê? Hã? Aqui tá escrito minerais. Pergunto pro teu pai e pra tua mãe, porque eu é que não sei, eu não estudei mais ainda. Mas depois eu vejo. Produtor de células. Que é isso? Eu vou esperar um pouquinho. Essa é a voz do banheiro, né? Que meu pai tá indo lá. Contar tudo a minha vida, né, Minions? Minions, uma coisa bem legal que dá pra fazer comigo. Acho que acabou a bateria. Eu fico aqui gastando. Vai, isso. Por quê? Bom, fazer massagem nele. Faz essa porcaria. Vai. Vai. Eu não sei onde que tá mais as mal. Tá bom, vou ficar assim. Vou deixar aqui organizado. Oh. Acho que eu vou morrer. Vocês vão ver eu morrendo. Aqui a gente. Eu fiz muita bagunça. E olha como tá a zona do meu quarto agora. Olha como tá a zona do meu quarto agora. Nossa! A vida é assim, gente. Pessoal, agora vocês vão ver. Você espera arrumar essas coisas aqui. Eu vou morrer. Então, tá aparecendo aqui. Eu não vou morrer de. Eu machuquei a coluna. Eu machuquei a minha própria coluna. Ai. Simon, o meu amigo Simon disse que na coluna é mais forte. Então quando doeu muito, eu não treinei bem. Tem que treinar assim. Tá aparecendo minha barriga aqui, ó. Os cordões. Ai, fica aparecendo tudo aqui do meu corpo. Eu vou dançar. Dançar. Que brinquedo que eu posso mostrar mais pra vocês? Ai! Gente, eu quero falar uma coisa. Ai! Sempre eu quebro as minhas costelas. As minhas costelas não é forte. Por favor, costela, você fica viva.
Fica viva para sempre. Ai, tô machucando mais ela ainda. Que time que vocês erem? Que time que vocês é? Eu sou do Grêmio e eu sinto a minha glória. Eu tô fazendo. De novo eu fiz o vídeo errado. Sabe por quê? Eu falei que eu ia fazer vídeo de manhã. Mas dois vídeos, que é esse e um outro, eles foram de noite. Fazer os de noite, eu falei que eu ia fazer de manhã. Eu sou um idiota. Eu não falo palavrão, mas eu fico assim, revoltado. Fico revoltado mesmo, pessoal. Deixa eu ver. Eu vou mostrar meus outros brinquedos. Já tô comemorando aqui. Nossa, eu fiz muitas coisas aqui, ó. Olha aqui, eu fiz até o meu canal e o canal do Simon. Olha aqui, ó, o canal do meu pai. Vocês sabiam que o meu pai tem um canal? Também. É sério. Eu vou mostrar até eles pra vocês aí verem. E eu já vi. Agora eu trouxe meu pai pra cá. E aí, pessoal? Tudo bom? Sou o papai do Rafa. E ele tem um canal também, né? Tem um canal. Se inscrevam lá, Renato Krug. E o meu agora é Rafael Vinícius Kruk. Isso aí. Toca aí, então. Eu apareço nos vídeos do meu pai, né? Né, pai? É isso aí. Falou então, galera. Beijo pra todos. Agora, tchau, pai. Goodbye. Tchau. Vocês viram, gente? Ele tem um canal. É sério. Ele já falou o canal dele, né? Eu ia falar de vocês. Ele nem sabe. E eu tenho uma coisa bem legal que dá pra fazer. Na verdade, não dá pra fazer mais. Que pena, pessoal. Tá. A gente vai ir. Ó, eu fiz o canal do meu pai, Renato Kruger. É Renato Kruger mesmo que ele falou? Eu não lembro, mas vocês que ouviram aí, botem aí no comentário, vai. Nossa, aqui tá muito escuro, pessoal. Não dá pra vocês enxergar. Aqui, ó. Tá tudo escuro. Eu tenho coragem de entrar aqui dentro. É certo, muito escuro. Mas eu tenho coragem, vocês vão verem. Aqui. Aqui, escove-se, ó. Isso, fica aí, escove-se. Fica segurando aí. Tchau, pessoal. Eu vou me entrar aqui. Pega uma coisa. Aqui a bolinha. Vou pegar aqui a bolinha. Ai. Agora meu crâmbio caiu. Meu crâmbio! Ai. Também, né? Eu me machuco mais do que. Ah, tá. A bola tá ali. E aí, ué? Onde que tá a bola? Fiquei assim, eu fiquei emocionado. Agora é diferente. Agora tá certo. Frente, certo. Eu não entendo isso. Tá.
Mas enfim, essa é a minha bola. Eu vou gravar assim. Alô, pessoal, agora eu vou falar assim. Nossa, fico tão emocionado que eu até guspo aqui na tela. Ai. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Eu não mostrei tanta coisa nas partes. Se vocês são corajosos, entram aqui. Não, capaz. Tem aranha ali. Pior que matei já. Então, eu vou encerrar o vídeo e tchau!